E aí, minha gente, bom dia! Bom dia para todo mundo, bom dia, bom dia! Como é que vocês estão aí? Tudo sossegado? Tudo tranquilo? Vou me organizar direitinho aqui para a gente começar nosso encontro semanal. Vou ficar assim, vou ficar com os cabelos arrepiados mesmo, vou ficar sem o fone. Deixa eu ligar aqui, eu estou com um pouco, muita pressão na cabeça. Na caixa craniana. Então, eu vou colocar aqui, deixar fonezinho e tarará, tarará. Aí, deixa eu ver aqui. Isso aqui vem para cá. Vamos começar. Com o que a gente vai começar? Eu quero... Tinha uma galera infartando aí essa semana nos grupos do WhatsApp. Tava o sangue correndo solto lá, né? No... Vocês viram, né? Lá no WhatsApp. Claro que vocês viram, vocês estavam lá também. Aí vamos lá. O que, que eu vejo aqui? Pronto. IFRN anuncia mudanças nos processos seletivos. Foi isso aqui que deixou a galera com o cabelo em pé. Vou clicar. Clique. Aí vamos lá. Vamos ler juntito isso aqui. Deixa eu subir isso aqui para poder abrir. Cadê você, pai? Pai, não estou com essa mania de Mikael. Negócio de pai. Peraí, deixa eu abrir aqui. Já deveria ter aparecido. Ah, tá, pronto, agora sim. Pronto, vamos lá. Tá aí o site de vocês, da escola de vocês no ano que vem. Tudo bonitinho, verdinho de saúde. Todo fofo o site de vocês aí. Só que não, é complicado, né? Eu acho esse site do IFRN muito poluído. Eu acho não. Podia ser mais... Ó, tudo bem, fechou aqui, legal. Mas olha quanta coisa aqui, meu, pro cara se perder. Aqui embaixo ainda tem mais uma penca de coisa. E olha que eles deram uma enxugada, viu? Olha que eles deram uma enxugada, assim, mais ou menos aí nos últimos meses. Mas é um site poluído demais. Aí, olha só. Bom dia, minha querida Júlia. Bom dia, Maria Eduarda. Desculpa não ter falado diretamente com vocês, assim. Armando, Ítalo, Júlia, Maria Eduarda e Mikael. Estamos aqui, bom dia. Então, tá aqui, ó. Na tarde desta terça-feira, ou seja, antes de ontem, a pró-reitoria, quem é que manda na caneta, divulgou alteração nos critérios de classificação de participantes nos processos seletivos para cursos técnicos subsequentes e integrado, educação de jovens e adultos. PROEJA 2020.2. Tem uma coisa que deixa a gente confuso, e isso é verdade. Porque, pela nomenclatura, eles dizem que cursos técnicos subsequentes e integrado. Então, o nosso curso, o curso que nós vamos fazer, é curso técnico integrado. Né? Curso técnico na modalidade integrada. Integrada no sentido de ensino fundamental e médio, ou ensino médio e técnico funcionando em conjunto. É isso aí, tá? Funcionando em conjunto. Então, deixa a gente confuso em saber que tipo de... Se isso atinge a nossa prova do PROITEC, né? do exame de seleção, melhor dizendo. Porque não está a nomenclatura clara aqui, tá? Mas vamos lá, considerando a impossibilidade de realização das provas, beleza, já sabemos disso, por causa da Covid-19, será adotado o modelo não presencial de seleção, por causa, a partir da análise do histórico escolar, de cada estudante inscrito. Para os cursos técnicos subsequentes, olha aí, aí ele começa a segmentar. Quem fez a notícia, né? Olha só. Olha como é que acontece aqui. Para os cursos técnicos subsequentes. Então, tem um curso específico, são os técnicos subsequentes. Qual é o curso técnico subsequente? É daquela galera que já terminou o ensino médio e quer fazer só o ensino técnico, só as disciplinas técnicas. Passa um tempo menor dentro do IF e não precisa pagar aquelas disciplinas de história, de geografia, de português, nada disso. Somente as disciplinas técnicas. E é uma galera que cursa numa sala separada da galera do técnico integrado. Entendeu?
Então, para os cursos de técnico subsequente, a seleção ocorrerá mediante a avaliação da média das notas das disciplinas de língua portuguesa e matemática do ensino médio. Já para os cursos técnicos integrados, PROEJA, olha só como é que a nomenclatura fica confusa. Eles não dissociam técnico integrado dos outros. Nesse trecho desse primeiro parágrafo, eles fazem a gente acreditar, eles jogam a expressão integrado para junto de técnicos subsequentes. Eles não dissociam e fica confuso. Como é? É o técnico integrado ou é só o técnico de subsequente e eles colocam essa expressão integrada aí? E na sequência, eles vinculam a palavra integrado ao PROEJA. Já para os cursos técnicos integrados. Se ele colocasse aqui, quem elaborou essa notícia, uma conjunção e, já para os cursos técnicos integrados e PROEJA, aí não tinha para onde correr. Nós estaríamos afetados sim, se houvesse aqui uma conjunção aditiva e. Já para os cursos técnicos integrados e PROEJA, a seleção ocorrerá mediante a avaliação da média das notas das disciplinas Língua Portuguesa e Matemática do último ano do ensino fundamental. Então, o texto foi mal elaborado e deixa a gente na confusão, certo? Só que aí vem as outras coisas, vem as tags, né? Nas tags, não tem nada falando sobre técnico integrado. IFRN, subsequentes, educação de jovens e adultos, processos seletivos 2020.2, porque EJA, que é Educação de Jovens e Adultos, e técnico subsequente tem dois processos seletivos, tem 2020.1 e 2020.2. Então, o que que acontece? Afetou a edição 2020.2 desse processo seletivo, tá? Afetou apenas a versão 2020.2 desse processo seletivo aí. Aí, meu Deus do céu, hoje está imoral aqui. E o ventilador na muleira. Aí, veja só. Aqui do lado, olha só a chamada maior aqui, ó. Processos seletivos 2020.2. Alterados os modelos de acesso discente. Acesso discente é vocês, são vocês, alunos. Adotada a análise do histórico escolar. Beleza. E olha o que vem na descrição aqui, ó, no subtítulo, né? Seleção para cursos subsequente e educação de jovens e adultos muda a forma de acesso. Então, pelo conjunto, apesar desse texto aqui ter sido mal elaborado, nesses trechos especialmente, e deixado a gente confuso, essas duas definições, as tags, juntamente com essa chamada maior, deixam claro que isso não nos afeta. Tudo bem? Deu para compreender isso aí, gente? Não nos afeta. Essa mudança, essa alteração não nos afeta. Isto não significa que pode ser que, a depender da evolução do quadro geral da situação sanitária do Rio Grande do Norte, não significa que essa medida possa ser adotada, né? Para a prova do exame de seleção. Nós não estamos ainda totalmente livres disso. Só que, se for acompanhar o que vem acontecendo, os números vêm caindo desde o mês de julho. Os números de contaminação, os números de óbitos, enfim. Dê uma aumentadinha de nada por agora. Eu acompanho o mapa da Folha de São Paulo, e no mapa da Folha de São Paulo, mostra que o estado do Rio Grande do Norte, durante 2 meses e meio aproximadamente, ele estava marcado com a cor azul, que representava números em queda. Só que aí, como chegou a um patamar mínimo, teve dias assim, teve 3 dias aí, há 2 semanas, que não houve mortes no Rio Grande do Norte por causa do coronavírus. Aí, quando você chega num patamar mínimo de casos absolutamente controlados, e sobe um pouco mais, aí indica para esse mapa que o número está em ascensão. Mas é claro, é porque saiu de um patamar muito pequeno para subir para um patamar ainda pequeno, mas subiu um pouco. Aí mudou de cor, ficou um vermelhinho claro lá no mapa do Rio Grande do Norte, da Folha de São Paulo. Entendeu? Deixa eu mostrar para vocês aqui.
Deixa eu mostrar para vocês. É exatamente aqui. Não sei se vocês estão. Tá aparecendo para vocês aqui a Folha de São Paulo, tá? Tá aparecendo aqui para vocês? Sim. Eu mudei, é porque eu mudei de... Vocês ainda estão vendo. Pronto, beleza. Show de bola. Então tá aqui. A Folha de São Paulo, tá? Aí a gente entra aqui, ó. Esse é o mapinha, ó, pandemia no Brasil. Aí está aqui o mapinha. A gente clica aqui e ele vai dar acesso. Olha onde é que está aqui o Rio Grande do Norte, tá vendo? Por muito tempo, o Rio Grande do Norte teve azulzinho. Na verdade, nesses últimos dias, alguns desses lugares no mapa que já estavam azulzinhos há bastante tempo voltaram a ficar vermelhinhos, porque tem aumentado um pouquinho, né? O Ceará foi o primeiro a voltar para essa condição. Piauí estava azulzinho antes. Aí olha os números do Rio Grande do Norte, tá aqui, ó. Então, no Rio Grande do Norte, eita, sim, mas eu sou, peraí, calma aí, calma aí. Olha a Folha de São Paulo fazendo graça aqui, rapaz, eu sou assinante, rapaz. Sou assinante, rapaz, deixa de lorota. Pronto. Ah, agora eu tô logado. Tá aqui, ó. Então, cliquei aqui, ó. Aí apareceu o Rio Grande do Norte aqui, ó. Ó, a linha lilás são os casos de novas mortes. 13 de outubro, tá aqui, ó, o dado atualizado, uma, tá? 13 de outubro. Mas os casos, ó, os casos de os novos casos, 291, já caiu. Tá vendo que a curva tá fazendo de novo aqui tá apontando para baixo no final? Significa que já voltou a cair e possivelmente ó, o fato de ter voltado. Meu Deus, meu Deus. Peraí. Meu filho, pelo amor de Deus. Vai me fazer passar vergonha na frente dos meus alunos, né? Ah, mas vocês viram, né? Vocês viram aí como é que tá, como é que ficou, porque agora o site da Folha tá em. Tirando onda aqui comigo. Deixa eu voltar para lá. Então, pronto. Então, se for acompanhar os números, a situação está mais para melhorar do que para piorar, sabe? A situação está melhorando. E aí pode ser que a gente tenha tranquilamente daqui para o mês de janeiro ou fevereiro, está mais para fevereiro, associado ao fato de a gente possivelmente já ter uma vacina já sendo aplicada na população. Então, a gente já pode ter condição de voltar para uma convivência presencial mais efetiva e assim a prova poder ser realizada na modalidade presencial. Tudo bem? Aqui eles justificam alguma coisa, que é aqui onde a gente deixa a gente com uma pulga atrás da orelha. O que deixa a gente com a pulga atrás da orelha é que eles fazem aqui, ó, essa retificação. A forma de seleção não presencial já vem sendo adotada por vários institutos federais, por todo o Brasil. Aí, de fato, o IF de Brasília. O que eu já sabia, e eles não botaram aqui, é que na Paraíba é assim, o IFPB. Eles colocam aqui, o IF do Sertão Pernambuco, Roraima, Minas Gerais, Pernambuco, como um todo, Ceará, São Paulo, mas o IFPB também usa. Então é como se houvesse um justificativo para dizer, não estamos fazendo nada de diferente do que já é aplicado em alguns lugares. Só que eu, particularmente, acho injusto. Não, não é, eu acho injusto. Eu acho injusto. Não é nem que é injusto. A análise de currículo não é nem que é injusta. Porque, se você teve um bom desempenho em português e matemática ao longo de todo o ano letivo, tudo bem. Está dando indício de que você tem condições de ingressar na escola, enfim. Só que esse tipo de processo dá margem para todo tipo de fraude. Quem está lá dentro e faz essa análise de currículo? Quem é que não garante que alguém que não tenha um currículo legal vai entrar lá dentro do instituto? Né? Quem é que não garante? E aquela pessoa que de repente, puxa vida, não tem um bom desempenho tão assim em matemática, por exemplo, mas tá muito a fim, está disposta a se esforçar para ingressar no IFRN, então estudar bastante, superar as dificuldades e em um ano resolver essa pendência de matemática e assim ingressar no IF. Dá margem também para o ingresso de pessoas que não estão interessadas. Ah, vou botar meu currículo. Ah, deu certo, passei. Mas não se interessa pela instituição, entendeu? Dá margem para muita coisa. E fraude, principalmente fraude. Porque não vamos achar que
haverá lisura plena no processo, vamos confiar nas pessoas, plenamente nas pessoas que vão escolher esse currículo, que a gente sabe que não é assim, não. Deixa eu vir aqui rapidão, só um minutinho para ver o negócio. Jogo rápido, peraí. Deixa eu dar um blackoutão aqui, peraí. É. Pronto, de volta, vamos lá. Então, queridos, tudo tranquilo em relação a isso, estamos pelo menos mais sossegados em relação a essa nova tendência, a essa nova notícia aí do IEF. Não temos com que nos preocupar, pelo menos por enquanto, somente com aquilo que a gente já está preocupado, que já é suficiente, né? Não tem para que a gente estar tá botando mais coisa na cabeça para poder ficar pensando lorotas. Tudo bem? Ok, vamos lá. Vamos seguindo. Hoje, para quem gosta de anotar, é a nossa aula número 34 do programa geral. É a aula 34. E do programa específico, do módulo 3, é a nossa aula 5. Lembram que na aula passada a gente teve meia hora de aula a menos? Foi 1 hora e 30 minutos? Pois é, a minha intenção hoje era, ou é ainda, a gente seguir esses 30 minutos a mais. Só que com a garganta do jeito que eu tô, eu não sei se chega, viu? Mas a gente vai, vamos pelo menos até o horário normal da nossa aula, que é 9h45, a gente vai. Pelo menos até lá, a gente vai. Hoje, dia 15 de outubro. Beleza. É um gogo re chato, viu? Um goguinho chatinho. Então, vamos lá. Deixa eu colocar aqui umas coisinhas. Temos notícia do FRM. Show? Ok. Na aula passada, a gente inseriu 4 temas, hoje não tem mais. Foi do 43 até o 46. Analisamos uma dissertação argumentativa. Passei a atividade da mobilidade urbana. E aí, o que vocês me dizem da atividade da modalidade urbana? Vocês sentiram alguma dificuldade? Eu tenho sentido que, nessas últimas redações, algumas pessoas têm tido dificuldade com a construção da linha de raciocínio em todas as turmas. A nota está oscilando dentro de um padrão mediano, mas nas duas últimas redações, especialmente, essa da matriz de transporte, que foi a 13, e a outra, que foi a relação entre sustentabilidade e desenvolvimento econômico, que foi a 12, eu senti essas dificuldades. E eu quero saber se vocês têm alguma pergunta relativamente a isso, se essa proposta 14 foi bem compreendida. Eu já vi que lá no e-mail alguns de vocês já enviaram. O nosso prazo de entrega de redação voltou a ser um prazo bacana. Eu tô com um prazo de 15 dias, em média, para poder devolver as redações. Ontem eu já corrigi algumas, devolvi algumas de vocês aqui, inclusive, da turma. E tô, para ter uma ideia, hoje eu estou terminando as redações do dia 1º de outubro. Hoje eu termino as correções de 1º de outubro. E já amanhã entro nas correções do dia 2, de quem mandou no dia 2. O dia 1º teve muita gente que mandou, o dia 2 também teve muita gente que mandou. Então, são dias que talvez até o fim de semana eu ainda continue no dia 2. Eu também entendi, os textos, cara. Que eu acho que é por isso que não tem os textos. Pode Porque, crer. Por exemplo, para mim fazer as últimas duas, tipo, eu tenho que pesquisar muito. Sim. Eu não tenho muito tempo para estar pesquisando muito, entendeu? Entendi. Aí eu acabo usando ou o que eu tenho e às vezes o que eu encontro mais rápido, entendeu? Entendi.
Aí eu acho que é isso que está acontecendo com muita gente. Por Vocês agora sinalizaram uma coisa que eu não estava tentando. Eu estava pensando assim, ah, tem a problematização, então tá legal, de repente já tem o texto bem problematizado, mas a gente tem realmente que ter uma âncora, e essa âncora é o caderno de texto, né? Sim, porque, por exemplo, eu li o caderno de texto. Aí, por exemplo, eu lendo o caderno de texto, eu já tinha uma ideia, tipo, dos meus argumentos. Então, eu ia lá só e pesquisava os meus argumentos. Entendi. Mais sobre eles, para melhorar eles. Entendi. Sendo que com isso, não. Tipo, eu tive que procurar textos e criar mesmo os meus argumentos, entendeu? Entendi, entendi. Ah, então pronto. Eu acho que a gente, com isso, vai dar uma pausa naquelas atividades que estão lá. A menos que eu possa fazer o seguinte, claro, né? Eu fazer a pesquisa dos textos, selecionar os textos e vocês usarem esses textos. Eu compartilho com vocês lá no grupo do WhatsApp. Eu compartilho esses textos com vocês no grupo do WhatsApp e vocês podem fazer essa leitura mais direcionada. O que vocês acham? Fica bom, né? Também. Fica melhor, fica, né? Bom. Pois pronto, pois eu vou fazer isso. Vou até anotar aqui para poder fazer isso. Na próxima aula... Hoje não tem atividade, mas na próxima... Peraí, hoje tem atividade, hoje tem que ter, porque a gente... Peraí, deixa eu ver qual foi a última vez que eu mandei, que eu passei atividade para vocês. Não, foi na aula passada. Eu passei para vocês na aula passada, então hoje não tem atividade. Na próxima aula tem. Vou colocar aqui. Não vou passar hoje atividade, porque a gente já tá começando a se aproximar do simulado, do terceiro simulado, e vai ter de novo aquela demanda grande, né, de redações. Então, por isso, a gente não vai ter a atividade hoje, só na próxima semana. Pronto. Então, eu vou fazer isso, tá? Próxima, deixa eu só conferir uma coisa. Vou botar aqui no módulo 2 para a gente ver juntos. Estão conseguindo fazer projeto de texto? Estão fazendo planejamento direitinho? IF 2020, módulo 2. Júlia está fazendo, né? Certo. Os demais estão conseguindo fazer esse tipo de planejamento? Ó, o próximo texto vai ser sobre gestão da água, o papel do cidadão comum. Tá? Vou compartilhar com vocês aqui para vocês verem. Tá aqui. O próximo texto é esse aqui, ó. Gestão da água, o papel do cidadão comum. Porque a gente tem aí, muitas vezes, a responsabilização do poder público pelos problemas relativos ao abastecimento de água, ao fornecimento de água. O poder público é quem gerencia e tem responsabilidade, sim. Falta, às vezes, competência, né? Zelo. Mas, assim, o cidadão comum é outro dos grandes responsáveis. Eu, na minha opinião, acredito que até é meio a meio. A responsabilidade é compartilhada. Porque não adianta o poder público fazer a sua parte no sentido de ter uma boa rede de distribuição e ter uma política de distribuição legal, né? E a população desperdiçar, contaminar. Então, é meio a meio as responsabilidades aí. Então, a próxima redação vai ser nesse sentido, vai ser essa temática, gestão da água, o papel do cidadão comum. Então, eu vou começar a elaborar, eu vou atrás de textos. Geralmente, os textos vão ser o quê? Um texto maior, como lá no IFRN. Um texto maior, com uma matéria, né? Uma reportagem, talvez. Um texto que tenha mais números, um texto com um infográfico, uma tabela, uma planilha. E um, necessariamente, vai ser daquele grupo... Uma tirinha, uma charge ou um cartoon. Então, vai ser mais ou menos essa a configuração. O que destoar disso talvez seja o acréscimo de um texto a mais, né? de um trecho de música, ou de uma entrevista, de uma parte de uma entrevista. Vai ser nesse sentido, tá? Mas para esse aqui, já vou fazer essa alteração. Que bacana que vocês me disseram, porque eu realmente estava viajando aqui nisso aqui. Não estava nem imaginava. E já são três textos que a gente tem essa dificuldade, né? Crimes ambientais, matriz de transporte, mobilidade urbana. Pois é. Ok, então combinado para a próxima aula já dessa maneira. Vou botar o chat de volta aqui. Deixa eu fechar isso daqui.
Pronto. Pronto. Deixa eu botar essa observação. Ok. Com dificuldades pela ausência do caderno de textos. Show de bola. Maravilha. Vamos para frente. Aí na última aula, deixa eu ver. Pronto, foi o que rolou. Vamos agora conferir mais uma redação para dar nota a partir da próxima semana. Na próxima semana já vamos entrar no dia 22 de outubro, é a penúltima semana do mês, a gente já vai entrar nas revisões, viu, gente? Próxima semana a gente entra nas revisões. A gente vai fazer duas revisões do que a gente já estudou. Essa de agora, que começa agora, que começa pela revisão das introduções, as estratégias de introdução, e a gente vai fazer uma outra revisão quando aquele mês... Vocês receberam aquele aviso do IAP já, com as datas? Já receberam, pronto. Lá não tem dizendo que quando a gente tiver com a data da prova marcada, o IAP vai dar um mês de aulas gratuitamente para vocês? Aí, nesse mês de aula gratuita, vamos fazer revisão, tá? Nesse mês de aula gratuita, a gente vai fazer exatamente revisão. Então, vamos revisar os aspectos mais importantes do artigo de opinião nesse mês. Então, a gente vai fazer duas revisões para não deixar perder aquilo que a gente já estudou ao longo do ano letivo. Então, a próxima semana, a gente começa pela revisão das estratégias de introdução do artigo de opinião. E aí, naturalmente, assim, analisando exemplos de introduções, tá? E aí eu vou mais uma vez usar, só que dessa vez, o material mais recente do modelo de correção de provas dos corretores do Enem, para poder mostrar para vocês o que é considerado uma introdução muito ruim, uma introdução ruim, uma introdução regular, uma introdução boa, uma introdução muito boa, tá? A gente vai ter esses parâmetros aí para poder vocês verem o que é cada introdução. Não sei se na argumentação eu sei que dá para fazer isso. Na proposta de intervenção também sei que dá para fazer isso. Na introdução, o documento lá, ele não especifica tanto assim, ó, só a introdução, não. Mas eu posso ir lá e mostrar para vocês, dentro daquilo das competências que eles exigem, mais ou menos o que seria uma introdução nessa escala que eu disse para vocês. Tá? Então, próxima aula é o que a gente vai fazer, começar a nossa revisão. Deixa eu abrir aqui um site e vamos analisar aqui uma redação, uma dissertação argumentativa e atribuir nota a essa dissertação argumentativa. A gente já analisou uma redação sobre sedentarismo, né? E eu quero agora fazer aqui uma análise desse tema. A internet facilitou a informação, mas restringiu a capacidade de reflexão. Tá? Vamos analisar isso. E sobre essa temática aí. A internet facilitou a informação, verdade. Hoje a gente tem acesso a uma variedade, a uma quantidade, a um volume inimaginável de informação para 10 anos atrás. Antes da internet, nossa, na porta de cada casa, às vezes, de casa em casa, passava um rapaz que era um vendedor de enciclopédia. Não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ver a mãe de vocês, ou ouvir a mãe de vocês ou o pai falando sobre isso, que ele não existe mais. Hoje você dá um Google aqui ou dá um clique na Wikipédia e você tem acesso à informação, né? Diretamente. Mas antigamente existia um rapaz que era um vendedor de enciclopédia. Ele passava de porta em porta com uma penca de livro. O bichinho devia ter escoliose, devia ter tudo quanto é problema, milacria na coluna. Mas ele passava de porta em porta vendendo uns tijolão de livro. E aí você pagava no boleto, era aquela coisa assim, né? Era mais ou menos isso. Então o cara vinha para vender as enciclopédias para você. Se você quisesse fazer uma pesquisa mais elaborada, você tinha que ir até uma biblioteca
Aqui em Natal ele tem a biblioteca a Câmara Cascudo, que fica lá em Petrópolis. Tem a biblioteca Zila Mamede, que é a biblioteca da Universidade Federal também. As universidades, de uma maneira geral, têm as suas bibliotecas, mas é um acervo privado, né, de acesso exclusivo para os alunos, e é limitado, né, o acervo. Então, era essa a maneira que a gente tinha de ter acesso a determinadas informações, por meio de livros, revistas e tudo mais. Né? Hoje em dia, você tem acesso a muito mais informação a hora que você bem entender. Mas aí existe uma ressalva, né? Tá aqui, o tema coloca um mais. Mas restringiu a capacidade de reflexão. Restringiu a capacidade de reflexão. A gente tem mais informação, mas a nossa habilidade de refletir criticamente sobre essas informações, ela foi diminuída. Ok? Segundo a proposta menciona. Então, eu vou abrir aqui uma redação. Tá? Vou abrir uma redação qualquer aqui. Tem várias, várias. Tem muita redação. Eu espero que a redação que a gente abra aqui seja uma boa redação. Deixa eu ver aqui, do ponto de vista, já estou abrindo um aqui, que é uma dissertação argumentativa de 4 parágrafos. Vou passar para o Word. Passei para o Word, vou dar uma limitada aqui na, pronto. A configuração está bem dentro, está bem parecido com a configuração das redações que vocês mandam para mim aqui, tá? Agora eu vou, a partir desse momento, compartilhar a tela com vocês. Ok, está compartilhado. Então, eu vou colocar aqui, dissertação argumentativa. Dissertação argumentativa, tema. O acesso à informação na era da internet. A problematização. A problematização aqui está posta na forma de uma afirmação, né? E é exatamente isso aqui, ó. Deixa eu copiar isso aqui. Não quero copiar o endereço do link, quero copiar isso. Ah, agora sim. Ok. A internet facilitou a informação, mas restringiu a capacidade de reflexão. Show de bola? Vamos fazer a análise aqui, então, desse texto. E, claro, quando terminar, eu vou compartilhar com vocês para que vocês possam ter acesso e dar uma conferida sozinhos, à parte. Vou corrigir pela primeira vez esse texto, viu, gente? Não vou... Não é nada que eu tenha visto antes, não. Esse texto aqui. Deixa eu ver. Peraí, eu quero ver o chat aqui. Pô. Cadê o chat? Pronto, apareceu. Pronto. Vamos lá. Vamos ver o que é que essa pessoa... Ô, Jesus. Isso aqui não era pra estar. O chat tem que aparecer aqui, puxa. Quero que o chat fique em cima. Não vai rolar. Mas eu vou saber quando vocês mandarem qualquer... Vai piscar aqui para mim, eu vou saber o que vocês estão conversando. Então, vamos lá. Começando. Com a revolução tecnológica e a criação da internet. Gente, é claro, isso aqui pode ter sido um erro de digitação, né? Mas, logicamente, a gente vai colocar isso aqui. Não vou acreditar que isso foi um erro de ortografia, pelo amor de Deus, jamais, né? Mas vamos colocar, destacar que é criação. Mas já tem uma coisinha que eu quero que vocês me digam. Primeiro, com a revolução tecnológica e a criação da internet, tornou-se mais fácil o acesso à informação. Gente, fácil de entender, né? Essa afirmação está muito boa. É o tipo de texto, quando começa com uma afirmação assim, categórica, precisa, direta, objetiva, o leitor já sabe que pode esperar uma coisa bacana por aí. Muito possivelmente, você já começa o texto com uma expectativa legal, porque a primeira afirmação foi muito fácil de compreender, uma afirmação que é verdadeira, uma afirmação que é muito direta, sem arrogueio. Só que tem um defeitinho aí. Tem um defeitinho pequeno. Vocês conseguiriam me dizer qual é o defeitinho? Espacinho da frente? O espacinho da frente, aqui o recuo de parágrafo, né? Tá bem observado, a gente tem que fazer o recuo de parágrafo mesmo, né? Esse é um outro detalhe verdadeiro, Júlia, mas tem, logo depois tem uma coisinha que é do ponto de vista gramatical inadequado. Ele iniciou a frase sem um operador argumentativo? Não, a frase não pode se iniciar com operador argumentativo, não. Por quê? Porque não tem informação para articular. Porque é um parágrafo de introdução ainda. Isso, é.
O operador argumentativo é quando você está fazendo interconexão entre orações, entre parágrafos. Aqui a gente está começando. O detalhe, gente, deixa eu adiantar. Eu acho que é ao. Essa parte aqui depois é mais fácil. Faltou ao acesso à informação. Não, é não. Porque o acesso à informação tornou-se mais fácil. Não há nenhum termo regente para esse acesso aí. O acesso é sujeito. Ele não é nenhum termo que seja regido ou precise ser regido por algum outro termo. Ele é o sujeito, entendeu? Então, não pode ter preposição aí. Então, tornou-se mais... É como se a gente fosse colocar mais na ordem direta, o acesso à informação tornou-se mais fácil. Não poderia ter. Ao acesso à informação tornou-se mais fácil, entendeu? Qual o grande lance aqui? Gente, ó, revolução industrial é um termo que precisa de letra maiúscula, porque é um termo que identifica um momento específico da história, categorizado, estudado, definido. Revolução Francesa, do mesmo jeito. Mas revolução tecnológica pode ser uma implicância minha, sabe? Agora eu estou fazendo uma ressalva. Pode ser uma implicância minha. Mas eu não vejo ainda categorizado, consolidado como um termo científico do campo das humanas, das ciências humanas, esse termo revolução tecnológica, localizado, bem localizado no tempo. A gente ainda está vivendo essa fase de revolução tecnológica. E o que acontece é que, se você for olhar em termos mais gerais, a própria revolução industrial foi um momento de revolução tecnológica. Então, revolução tecnológica não é um termo que possa ser usado para definir um momento específico da história humana e, assim, ganhar esse status de termo, termo específico. Entendeu? Então, eu particularmente colocaria aqui o seguinte, ó. Revolução tecnológica com letra minúscula. Com a revolução tecnológica e a criação da internet. E, olhando do ponto de vista semântico, dizer a revolução tecnológica ainda é deixar um pouco vago. Porque a revolução tecnológica, abrangendo bastante o termo, claro, quando ele fala em criação da internet, ele certamente está se referindo à revolução tecnológica desses últimos tempos, dessa última década ou dessas últimas duas décadas, em que a internet tem sido o instrumento principal do homem, né? As ferramentas virtuais, beleza. Ok? Porque revolução tecnológica, a rigor, a gente tem desde o começo da nossa história, da história humana. Certo? Então, vamos lá. Mas a afirmação não foi perdida. A afirmação está muito boa. Então, vamos lá. Com a revolução tecnológica e a criação da internet, tornou-se mais fácil acessar essa informação. Beleza. Aí, olha, a própria problematização é uma ressalva. Mais informação, menos análise crítica. Então, aí vem um operador. Aí vem um operador. Operador adversativo. Porém, a rapidez com que esses dados chegam aos indivíduos acaba diminuindo sua capacidade de reflexão. Isso é uma realidade na sociedade brasileira. Pronto, vamos lá. A rapidez... Olha aí, ó, a coisa da regência aqui, ó. Viu, Armando? A rapidez que esses dados chegam aos indivíduos. Não, chega com uma rapidez. A preposição está aqui, ó, antes do pronome, tá? A rapidez com que? Aí está correto. Esses dados chegam aos indivíduos, acaba diminuindo sua capacidade de reflexão. Aqui tem um problema. Já vou abrir o comentário. Pronome possessivo dá margem à ambiguidade. A gente não sabe, nesse caso, se é a rapidez. Tá? Ó, olha só. Claro, pelo contexto fica nítido, fica claro. Mas pela sintaxe atrapalha. Como assim? Porém, a rapidez com que esses dados chegam aos indivíduos acaba diminuindo sua capacidade de reflexão. É a capacidade de reflexão dos dados ou a capacidade de reflexão dos indivíduos? Óbvio que, pela sequência semântica, é a capacidade de reflexão dos indivíduos, porque dados não têm capacidade de reflexão. Né? Dados não têm capacidade de reflexão. Mas do ponto de vista sintático, mesmo que seja por um tempo muito pequeno, a pessoa é levada a uma ambiguidade. Então, ó, porém, a rapidez com que esses dados chegam aos indivíduos acaba diminuindo sua capacidade de reflexão. Isso dá tendência à ambiguidade. E o qual é a alternativa? Acaba diminuindo a capacidade de reflexão, ó, destes.
porque eu estou querendo me referir ao indivíduo, aos indivíduos. Está aqui, ó. Usa um pronome demonstrativo, no caso. Exatamente. Porém, a rapidez com que esses dados chegam aos indivíduos acaba diminuindo a capacidade de reflexão destes. Tudo bem? Ou poderia uma outra alternativa. A rapidez com que esses dados chegam acaba diminuindo a capacidade de reflexão dos indivíduos. Mas alguém poderia chiar com esse chegam ficando em aberto aí, sabe? Mas é uma possibilidade. Aí pronto. Show de bola? A ambiguidade resolvida nesse caso aqui. Deixa eu ver que teve um comentário aqui. Deixa eu ver. No chat. Mikael perguntou. T maiúsculo. O T tem que ser minúsculo lá de revolução tecnológica. Viu, Mikael? Exatamente. O R minúsculo e o T minúsculo. Aí, veja que aqui a pessoa fez de novo aqui, ó. O adjetivo pátrio não tem por que ser com letra maiúscula. Brasileira. A sociedade brasileira. Ó, porém, a rapidez com que esses dados chegam aos indivíduos acaba diminuindo sua capacidade de reflexão. E isso é a realidade na sociedade brasileira. Eu recomendaria que aqui se colocasse a conjunção aditiva e, por uma questão de sintaxe. Porém, a rapidez com que esses dados chegam aos indivíduos acaba diminuindo a capacidade de reflexão destes. E isso é uma realidade na sociedade brasileira. Pronto. Show? Aí resolveria. Então, são detalhinhos de sintaxe que a gente teve nesse segundo período aqui. Deste modo, aí entra o desse, normal, porque eu não estou tendo... Eu usei deste aqui, deste, porque eu estou querendo me referir ao último referente, havendo dois. Aí o deste é para o mais próximo e o desse é para o mais anterior. Né? O deste é para o mais próximo e aquele é para o anterior. Mas aqui eu não tenho dois referentes, então aqui fica desse modo. Tá? Desse modo. Faz-se evidente a persistência desse problema, seja pela falta de interpretação dos dados pelos indivíduos, ou pela alienação dos mesmos às notícias que a internet dispõe. Vamos lá, quais são os probleminhas que a gente tem aqui? Desse modo, faz-se evidente a persistência desse problema. Legal. Aí a gente teria começando a uma repetição muito intensa disso aqui, né? Ó. Ó. Olha a quantidade de vezes que o pronome demonstrativo apareceria. E eu ainda ia colocar mais um aqui. Ó. É algo para a gente ficar de olho, tá? Então, desse modo, faz-se evidente a persistência desse problema, seja pela falta de interpretação dos dados pelos indivíduos. Aí, muito cuidado. Muito cuidado. Muito cuidado, muito cuidado com a incoerência. Vou colocar aqui, problema de coerência possível. Qual é o problema? É a generalização. Tá? Vou colocar incoerência, para falar a verdade. Por quê? Porque não é que haja falta de interpretação. O que há é uma má interpretação, uma interpretação equivocada, tá? Uma interpretação equivocada. Tudo que a gente vê, tudo que a gente ouve, tudo que a gente lê, a gente interpreta de alguma maneira. Agora, a interpretação pode ser equivocada. Ele se referiu aos indivíduos de forma errada, no caso, né? Ele se referiu ao ato. Ao ato de interpretação de forma errada. Exatamente. O ato de interpretação de forma errada. Porque se você... Pronto, se você ouve uma coisa que eu digo e você retruca dizendo... Ah, então é assim, assim, assado, mas está errado isso aí. Não é que você não interpretou. Quer dizer que a sua... Aí entra uma coisa entre compreensão e interpretação. Também tem aí essa diferença, né? Mas a gente interpreta a realidade, mesmo que minimamente, mesmo que de forma rápida, e essas interpretações é que às vezes são equivocadas. Não compreendem a realidade. Né? Não levam em consideração os aspectos da realidade. Tá? Levam mais em consideração as nossas limitações, levam em consideração os nossos filtros, né, mentais, do que propriamente a realidade objetiva. Então, o que acontece é que não é que há uma falta de interpretação. O que acontece é que há uma interpretação equivocada. Isso aqui tem que tomar muito cuidado com isso aqui. Tá? Deste modo, faz-se evidente a persistência desse problema, seja pela falta de interpretação dos dados, então pela má interpretação dos dados pelos indivíduos ou pela alienação dos mesmos. Isso aqui eu sempre vou chamar a atenção. Isso aqui não é pronome. Certo? Não é pronome. Os mesmos não é pronome. Seja pela falta de interpretação dos dados pelos indivíduos ou pela alienação deles. Poderia, certo? Já que já usou muito desses já. Então, deles... Se você está alienado a alguma coisa. Esse a é uma preposição. Nesse caso aqui, está se mencionando.
pela alienação dos mesmos ou deles, às notícias. Então, está alienado às notícias. Tem preposição de alienado a e tem artigo de as notícias. Então, o que, que falta aqui? Ó? Falta o acento indicativo de crase, porque a crase está aí. Aqui tem crase, tem ocorrência de crase, ou seja, junção de preposição e artigo, mas não tem o sinal indicativo. Então, tem que ter o sinal indicativo de crase. E aí, faltou uma coisa. Nessa, o Word já está nos dando a cola. É só um acentozinho aí. Exatamente. De acentuação gráfica. Exatamente. Acentuação, porque se trata de uma paroxítona terminada em ditongo. A regra não... Ah, eu confundi com oxítona. Eu confundi com oxítona. Show de bola. Oxítona, beleza. Isso aqui é paroxítona terminada em ditongo. É porque eu estou com sono, professor. Ah, sim. Compreende-se. Então, olha só. Deles, as notícias que a internet dispõe. Aqui, naturalmente, mais uma vez, deve ter sido um erro de digitação, mas vamos colocar o correto. Inclusive, às vezes acontece o quê? Ó? O dispõe está aqui, é isso. É o singular. O plural é esse aqui. Né? Apenas a inserção do M, às vezes confunde um pouco, mas dispõe é o sem nada depois. Tá? Aí vamos lá, vamos considerar algumas coisas aqui relativas a uma repetição insistente. Tem aqui essa palavra internet aqui e aqui, mas está bem distante, concorda? Na primeira linha tem uma ocorrência, mas na última linha tem uma ocorrência, então não tem problema. Indivíduos, tem essa ocorrência aqui na segunda linha e tem essa ocorrência no final. Ok. Está distante também. Está distante também, exatamente. E aí vamos ver se tem mais alguma coisa. Eu acredito que não. Aí teve somente o pronome demonstrativo sendo repetido. Esse também, esses dados também. Esses, desse, disso, tá? Dele. Ali perto do com. Do com. Porém, a rapidez com esses. A rapidez com que esses dados. Sim, aqui também. É. Beleza, show de bola. Beleza, exatamente. A palavra dados também, ó. Isso. Está um pouquinho mais perto. Mas como foi uma ocorrência de apenas duas ocorrências em cada palavra... Mas e pela também, professor. Oi? E pela. Sim, pela. Ah, aí aqui já ficou mais perto. Pelos e pela, né? Isso. E pela aqui também. Tem outro pela aqui também. Três pelas. Aqui, pronto. Exatamente. Então aqui já também a gente pode indicar uma repetição. É um problema de prolixidade. Não, cuidado. Não é prolixidade. Prolixidade é quando a gente se expressa com mais palavras do que o necessário, quando a gente escreve demais, desnecessariamente. Isso aqui é um problema de redundância, tá? O problema aqui é mais redundância. A redundância pode se dar tanto do ponto de vista sintático, pela repetição insistente de palavras, ou ela também pode se dar do ponto de vista semântico, pela repetição insistente de uma ideia, tá? Então, aqui, nesse caso, é a redundância. Então, primeiro parágrafo foi analisado aqui direitinho. Aí, vamos lá. Em primeiro lugar, começou com o padrão aqui, né, do conector. Clichê. E falta o espaçamento. Sim, pronto. Aqui eu não diria que é clichê, viu? Não é clichê. É uma forma simples, comum, sem firula de iniciar, tá? O clichê é quando o cara diz assim, atualmente... sem que a palavra atualmente signifique realmente o momento atual, é só uma palavra usada para poder começar o texto, porque não existe uma criatividade para uma outra, entendeu? Ou quando o cara diz concluindo que, concluímos que, isso aí também é um clichê, tá? Porque é uma redundância, não tem por que dizer concluímos que, porque está na conclusão, é fato que está sendo concluído. Aqui não se trata de um clichê. Algum professor mais rígido pode até dizer, por exemplo, num concurso de redação mais rígido, que exija mais dos candidatos, algum professor poderia realmente chegar e dizer assim, pô, vou colocar em primeiro lugar, logo no primeiro argumento, é um clichê. Então, a depender do nível de concurso que você participa, poderia até realmente isso aqui ser considerado um clichê. Para o IEF, não. Então, em primeiro lugar, nota-se que o padrão comportamental das pessoas mudou no último século. Legal. Isso aqui, gente, é um tópico frasal, né? Isso aqui, ó, eu vou colocar aqui, tópico frasal.
colocando em maiúsculo para poder diferenciar que não é um erro, é só uma indicação. Vou colocar até de verdinho aqui, ó, para você, para indicar que não é um erro, certo? Aí, olha só. Nota-se que o padrão comportamental das pessoas mudou no último, faltou aqui. Onde é que é o acento aqui em último, hein, gente? Onde é que é esse acento aqui? No U, né? É um pró-paroxítono. Ah, pró-paroxítono. Isso. Acento no U, no U, e o último... eu tô com sono também, você vê? Mas ainda saiu um pouquinho afinado. Em primeiro lugar, nota-se que o padrão comportamental das pessoas mudou no último século, pois as inovações na área de tecnologia aceleraram. Aí é que tá. Gente, se você coloca uma conjunção explicativa, uma conjunção coordenativa explicativa, você está sinalizando que há uma relação de coordenação entre duas orações. Só que o que tem aí antes do pois é um ponto. O ponto, ele pode até, assim, a depender de como você escreva a oração que vem depois, a relação de semântica é mantida. Mas a relação sintática não é. O ponto final encerra um período para abrir espaço para um próximo. Não há inter-relação entre orações e não há justificativa para uso de conjunção coordenativa ou conjunção subordinativa, pelo menos não assim, nessa perspectiva aqui da conjunção explicativa. Então, o que a gente tem que fazer? Em primeiro lugar, nota-se que o padrão comportamental das pessoas mudou no último século. Isso aqui tem que voar. Como que isso aqui poderia voar? Oi, diga aí, Armando. Eu acho que se colocasse uma vírgula ali no século, trocasse por uma vírgula. Pode ser. Aí, só que o que iria acontecer com o resto do período? Olha onde é que o ponto final ia aparecer de novo. Ficaria longo, tá vendo? É. Ficaria então um período longo. Então a gente pode ter que trocar por outra conjunção. Não é conjunção. Porque não há relação de coordenação ou subordinação entre essas duas orações aqui. Então não pode ter conjunção. Tem que ter algum outro tipo de articulação aqui, sabe? Algum termo que retome a oração anterior. Pronome relativo. Pode ser. Mas vamos ver aqui. Em primeiro lugar, nota-se que o padrão comportamental das pessoas mudou muito no último século. Aí, ó. Poderia ser aqui, ó. Vamos ver o que a pessoa disse aqui posteriormente. As inovações na área da tecnologia aceleraram as pesquisas e o modo de viver, visto que quase todas as necessidades são alcançadas com um clique. Como, por exemplo, pedir comida por um aplicativo. Beleza. Então, pronto. Poderia trocar esse pois por isso aqui, ó. Isso acontece porque as inovações na área da tecnologia aceleraram, certo? Ó, nota-se que o padrão comportamental das pessoas mudou muito no último século. Isso acontece porque as inovações na área da tecnologia aceleraram as pesquisas, beleza? E o modo de viver. Aí, minha gente. Então, o senhor não colocou um pronome relativo, colocou uma espécie de conjunção integrante e um complemento. É, com o uso do pronome demonstrativo aqui, né? Isso acontece por quê? Tá? A gente teve essa solução aqui. Eu não vejo... Porque o pronome relativo tem um pouco da característica... Tem um pouco, não. Tem como característica retomar imediatamente o termo anterior. Né? Se você usa o que, o qual, a qual, por exemplo... ou onde, o quando, aí nessas situações específicas de lugar e de tempo, você tem aí uma relação que é íntima com o termo imediatamente anterior. Eu, com o demonstrativo, retomei o período inteiro, tá? Retomei o período inteiro. É claro que aí colocaria mais um pronome demonstrativo na jogada, aí a gente precisaria ponderar o dos demais para ver onde mudaria. Mas precisaria resolver isso daqui, esse trecho. Então, isso acontece porque as inovações na área da tecnologia aceleraram as pesquisas. Aí me diga uma coisa, gente. O que significa acelerar o modo de viver? Concorda que esse aceleraram, está relacionado tanto a isso quanto a isso? Aceleraram as pesquisas, tudo bem. Ainda que tenha ficado um pouco vago. Pesquisas em que área? Mas tudo bem, pesquisas gerais, que de fato, em todas as áreas... houve incremento das pesquisas. Mas acelerar o modo de viver, como é que é isso? Falta clareza. Isso aqui é o que a gente chama de obscuridade. Ficou ambíguo, né? Não. Ambíguo é quando tem dois sentidos. Duas interpretações possíveis. Aqui não ficou claro, entendeu, Armando? Ah,
Ah, entendi. Sim. Ambíguo se tivesse duas interpretações possíveis. Aqui, na verdade, não existe uma maneira clara de se entender o que significa um modo de viver acelerado. Eu posso até dizer, minha vida é muito acelerada. Aí, no coloquialismo cotidiano, a gente pode entender, né? Então, você deve fazer muita coisa ao longo do dia, você deve faltar tempo para você fazer as coisas, deve ser uma vida muito tumultuada. Mas quando você diz assim, as inovações na área da tecnologia aceleraram o modo de viver, ela poderia, se fosse isso de fato que ela queria, poderia dizer assim, aceleraram as pesquisas e tornaram a vida cotidiana mais dinâmica. Aí é outra conversa, entendeu? Tornaram a vida cotidiana mais dinâmica. Então, pode ser isso aqui, ó. Ó. Tornaram a vida cotidiana mais dinâmica. Pode ser isso aqui, tá? Visto que quase todas as necessidades são alcançadas em um clique. Gente, ninguém alcança necessidade, concorda? Eu não alcanço minha necessidade. Eu alcanço o quê? O meu objetivo, a satisfação da minha necessidade. Então, eu poderia colocar aqui, ó, visto que quase todas as necessidades são resolvidas, sanadas, ponto. Sanadas, solucionadas. Porque eu não alcanço minha necessidade com um clique, eu estou com minha necessidade, ela está comigo. O que eu alcanço é a solução, a superação da minha necessidade com um clique. Concorda? Então, veja que está começando a aparecer alguns detalhinhos de coerência que começam a fazer com que a gente tenha que tomar alguma medida no final. Ó, vou ter que tirar ponto de coerência. Já cabe, já claramente, na minha cabeça de corretor, já cabe desconto de coerência aqui. Essa pessoa já tem pelo menos 5 pontos de desconto em coerência. Tá? Vamos lá. Aí ela usou bem, isso aqui é um argumento por exemplificação, como, por exemplo, pedir comida por um aplicativo, né? Por meio de um aplicativo para ficar mais formal ainda, mas não tem problema, não está sério aqui não. No entanto, a rapidez dos dados que chegam até os indivíduos está diminuindo, aí ó, capacidade, faltou o A, né, do artigo. A capacidade... Aí faltou a preposição de. Então, está rolando aqui uma falta de atenção, né? Rolou uma falta de atenção dos mesmos. Vou botar aqui e dizer, ó, idem. Porque isso não é pronome, né? Dos mesmos, isso não é pronome. Uma vez que não para ler. Olha só. Interpretar os fatos apresentados. Uma vez que não para. Ficou esquisito. Ficou muito repetitivo. Repetitivo e coloquial. No entanto, a rapidez dos dados que chegam até os indivíduos está diminuindo a capacidade de reflexão dos mesmos. Uma vez que não param, porque aqui deveria ser. Se ele quisesse manter a concordância, são os indivíduos, não param. Mas não param para ler. Aí fica uma coisa assim, meio... A pronúncia fica estranha. Então, ficou coloquial. E além de que, minha gente, concorda comigo? Isso é a tese, pô. Isso é a tese. Isso aí é a tese. Isso é a tese dele. Aí machucou. Se ele tivesse feito o parágrafo assim até, né? Mas machucou, viu? É porque isso tá retomando, tá repetindo a informação que deveria ser apresentada na introdução. A rapidez dos dados que chegam até os indivíduos está diminuindo a capacidade de reflexão dos mesmos. Aí é o primeiro problema, né? Uma vez que não param para ler e interpretar os fatos apresentados. E aí, existe aqui uma abstração. Como é que ler os fatos apresentados? Não param para ler os fatos. Para ler e interpretar os fatos. Ler os fatos. Como assim? Então, existe uma incoerência grave aqui. Oi. Eu não sei se eu estou com sono, mas eu não entendi nada do que ele falou aí. Não, não está claro. Não está claro. O parágrafo começou muito bom. É, ele terminou. Passou do ponto final. É, ficou confuso. Então, eu vou colocar uma nova observação aqui. Parágrafo sem um foco claramente definido e com a repetição da tese.
apenas isso. Então, foi um grande problema. Aí, ó, o que começou promissor, com essa falha estrutural aqui, contaminou o desenvolvimento como um todo. Porque contaminou a linha de raciocínio, contaminou a estrutura do parágrafo, contaminou a coerência, tá? A articulação coesiva ainda está sendo mantida fora as repetições que estão acontecendo aqui. Mas teve, sim, respingou um pouco na articulação coesiva também. Ok? E uma coisa que poderia ter acontecido e não aconteceu foi o quê? Ó? Desenvolver mais o argumento. Faltou um maior desenvolvimento, uma maior explicação do argumento. Só isso aqui, ó. Só isso. Se você for observar de forma bem objetiva, o argumento para valer aqui está só aqui, ó. Visto que quase todas as necessidades são alcançadas com um clique, como, por exemplo, pedir comida por um aplicativo. Se ele tivesse incrementado esse argumento para ser um argumento, por exemplo, e falado em aplicativo como um dos motores dessas transformações, poderia-se falar, ó, o aplicativo de pedir comida, o aplicativo de pedir transporte. Mas aí, o detalhe, como é que ele associaria isso a essa fragilidade interpretativa da realidade? Então, assim pode ser que ele pudesse, a pessoa pudesse, usar o primeiro parágrafo para dizer, olha, tá, tudo isso a tecnologia trouxe, e de muito bom, fez tudo isso, dinamizou a vida das pessoas e facilitou a vida das pessoas. Mas no próximo momento, o próximo parágrafo teria que dizer, olha, mas por outro lado, olha o que está acontecendo. As pessoas estão tirando conclusões rapidamente, sem fazer uma reflexão, por causa da velocidade com que vivem suas vidas agora, em função, né? Por causa da velocidade com que fazem, executam suas tarefas cotidianas, com a sensação de que o tempo não pode ser perdido. Acabam não interpretando bem as coisas, não refletindo melhor a respeito das decisões que precisam tomar, e, enfim, acabam tomando decisões equivocadas. Então, seria essa linha. Por enquanto, a coisa ficou meio atrapalhada. Outro sim é a conjunção aditiva que foi bem usada aqui. Tá? Deve-se entender quem fala. Sim, deixa eu só ver uma coisinha aqui, no parágrafo anterior. Tem um que aqui. Primeiro tem um segundo que aqui. Tem um terceiro que aqui. Tem quatro Qs. Então, vamos ficar de olho que também houve uma repetição insistente do que aqui. Ó. É o queísmo, né? Ó. Que chegam, e esse que é aqui. Quatro Qs. Tá? E aí, logo no começo do próximo parágrafo, tem mais um que. Vocês estão vendo aí, ó? Cinco Qs estão muito próximos. Nota-se que, dados os quais, poderia substituir aqui, né? Pronto, pode substituir, já resolveria esse intervalo entre esse e esse. Tá? Outro sim, deve-se entender que a informação encontrada na internet e redes sociais possui diferentes origens e autores. Legal. Ele está começando bem, pô, os parágrafos. Mais uma vez aqui, ó, um tópico frasal. Vamos rezar para que ele não vacile, né? Exatamente, que não tenha vacilado. Porque o tópico frasal, em cada parágrafo argumentativo, está sendo bem demonstrado. Bem apresentado. Demonstrado é que é o problema, não está explicando direito. Outro sim, deve-se entender que a informação encontrada na internet e nas redes sociais possui diferentes origens e autores. Alguém poderia dizer, inclusive, que caberia uma preposição aqui e nas redes sociais, mas não é um problema aqui nesse caso. Entretanto, essas fontes não são levadas em consideração pela maioria do seu público. Peraí. Vamos lá. Deve-se entender que a informação encontrada na internet e nas redes sociais possui diferentes origens e autores. Beleza. Entretanto, essas fontes não são levadas em consideração pela maioria do seu público. Ah, deu para entender. As pessoas consomem informação de vários lugares, mas elas não observam de onde vem. Isso, não sabe se a fonte é verdadeira, sei o quê. Se é uma fake news, né? É que envolve o fator de fake news também aí. Perfeito, perfeito. Aí vamos lá. Dessa forma, até aqui está bem articulado. Entretanto, dessa forma, está levando a linha de raciocínio bem. Os indivíduos acabam lendo o que os convém, beleza, e não adquirem um repertório amplo sobre determinado assunto, mantendo eles alienados certas informações. Aqui teve dificuldade, aqui teve probleminha. Probleminha sintático e probleminha semântico, viu? Ou seja, de articulação coesiva e de sentido também. Dessa forma, os indivíduos acabam lendo o que os convém, beleza.
o que os convém. O que, gente, não é o que os convém, não. O que a eles... Ops. O que a eles convém. O que convém a eles. Precisa disso, tá? Porque o que convém a... Falta a preposição. A quem? Aos indivíduos. Só que eu não posso dizer os indivíduos acabam lendo o que convém aos indivíduos. Então, tem que ser o que convém a eles ou o que a eles convém, tá? Então, os indivíduos acabam lendo o que a eles convém e não adquirem, beleza, ainda é o sujeito indivíduos, um repertório amplo sobre determinado assunto, beleza, mantendo eles alienados. Gente, se os indivíduos são o sujeito desse período inteiro até aqui, então ele vai ser o sujeito e o objeto, a partir daqui ele passa a ser sujeito e objeto, concorda? Dessa forma, os indivíduos acabam lendo o que a eles convém e não adquirem um repertório amplo sobre determinado assunto, mantendo eles. Ué, mas é o indivíduo, é o sujeito. O indivíduo está mantendo o indivíduo mesmo. É como se ele fosse assim. Os indivíduos acabam lendo o que convém a eles e os indivíduos não adquirem um repertório amplo sobre determinado assunto. E os, e os indivíduos ficam mantendo os indivíduos alienados. Então, ficou... Nota. Hã? Vixe Maria Jesus! Então, ficou uma situação que tem essa dificuldade aí de articulação sintática. Então, esse verbo no gerúndio atrapalhou o meio de campo aqui. Ele então, ficou indivíduos... obscuro. Oi? Ficou obscuro, né? Aí é problema sintático. Aí não é, nem tanto a falta de compreensão. Não é incoerência, não é nem tanto incoerência. Trouxe dificuldades, sim, para incoerência, mas dá para entender. Só que é a sintaxe, tá? Dessa forma, os indivíduos acabam lendo o que a eles convém e não adquirem um repertório amplo sobre determinado assunto. O que os mantém... Aí, ó. Pronto. O que os mantém... Porque essa situação, que agora passa a ser sujeito, é que mantém os indivíduos alienados, concorda? Então, fica assim, ó. O que os mantém... Certo? O que os mantém, pronto. O que os mantém alienados. E alienado, mais uma vez, a preposição a certas informações. Pronto. Esse parágrafo aqui está bem melhor do que o anterior, do ponto de vista semântico. Trouxe ainda dificuldades sintáticas, mas está melhor do que o anterior. Aí ele ainda joga um outro articulador aqui. Além disso, articulando bem, a internet possui algoritmos. Não é, ó. Algoritmos não tem esse acento agudo aqui, porque isso é um temudo. Então, não é uma proparoxítona. Ele errou na... O erro de ortografia fez a pessoa errar a acentuação, concorda? Porque ele achou que aqui, ti, era uma sílaba, ti, mas algoritmos, esse t é mudo. Então, se é um temudo, só tem duas sílabas aqui. Então, a palavra correta não é algoritmos. Porque se fosse algoritmos com o I depois do T, estaria certa essa situação. Porque seria uma proparoxítona. Mas o T é mudo, então não é uma sílaba. Então, fica algoritmos. Tá? Porque aqui, ó, paroxítona, vira uma paroxítona, algoritmos. Não tem regra que diga que paroxítona terminada em os seja acentuada. Tá? Além disso, a internet possui algoritmos, os quais... Não tem por que separar aqui essa vírgula desse pronome que está mencionando o sujeito. A internet possui algoritmos, mas passa a ser o sujeito. Ó. Os quais estão cada vez mais presentes. Eles monopolizam, não pode separar sujeito de predicado. Então, o pronome está representando o papel do sujeito aqui, também retira essa pontuação. Eles monopolizam a informação com base nos dados de pesquisa de cada um, segundo a revista CULT. É, beleza. Beleza, eu colocaria essa expressão entre aspas, o nome da revista, tá? Segundo a revista CULT. Vamos dizer que é um neologismo, né? Esse CULT, uma abreviatura da palavra cultura, mas que não com sentido de cultura, no sentido de dizer assim, olha, você tem uma bagagem erudita, uma bagagem de erudição que faz de você uma pessoa culta. Você tem contato com elementos de alta cultura, se a gente pudesse falar assim, né? De cultura erudita, pronto. De cultura erudita. Cultura não popular, cultura não convencional. Você é culto, né? A pessoa culta. Então, esse parágrafo ficou melhor articulado do que o outro, só que com esses probleminhas de articulação sintática, tá? Aí vamos para o próximo.
Portanto, aí beleza, conectou conclusivo, show de bola. Medidas são necessárias para resolver o impasse. Gente, a galera... Oi, Júlia, você ia falar? Não, não, eu tava comentando aqui alto, desculpa. Ah, não, não, eu pensei que era a Júlia que também tinha falado aqui. O impasse, gente, isso não é um impasse. A galera, tem muita gente que usa essa palavra impasse para poder tratar como sinônimo de problema. Impasse é quando você tem uma situação que está para se resolver e não está. Quando depende da decisão ou do debate, do diálogo de alguns componentes, mas que não chegam a um consenso. Aí é um impasse. Um impasse é uma situação que está na iminência de ser resolvida, mas pela indecisão de as pessoas que estão envolvidas, acaba não sendo decidido. Entendeu? Então, medidas são necessárias para resolver o impasse. Não é impasse. Não tem essa coisa de impasse. Então, ó, medidas são necessárias para resolver o problema. Só que, ao mesmo tempo, eu acho que é uma falta de necessidade. É desnecessário dizer que medidas são necessárias para resolver isso. Porque não é, a proposta de intervenção não é para isso, para apresentar soluções. No momento em que você apresenta as soluções, você já dispensa essa coisa de dizer que são necessárias medidas. Bastaria dizer que, portanto, cabe ao Ministério da Educação. Entendeu? Eu acho que isso aqui, eu consideraria isso aqui uma divagação desnecessária, tá? Desnecessária. É uma inserção de tópico absolutamente desnecessária. Eu não diria nem divagação, ainda um pouco mais, truísmo. Se é um problema, precisa ser resolvido. O que é um truísmo? É uma coisa óbvia, tá? Vou botar entre parênteses aqui, ó. Obviedade. É óbvio que medidas são necessárias para resolver o problema, tá? Cabe ao Ministério da Educação elaborar, não precisa dessa vírgula, porque não pode separar sujeito e predicado. Ó, retirar essa vírgula. Professor? Oi. Professor, em relação ao altruísmo, quando é uma obviedade assim, é uma obviedade que todo mundo já sabe, né? Que já todo mundo está cansado de ouvir. Isso, que está na cara. Exatamente. Ah, valeu a pena estudar as regras. É exatamente isso aí, tá? Então, ó, elaborar uma organização de... Ó, cabe ao Ministério da Educação elaborar uma organização de docentes especializados em tecnologia, os quais devem desenvolver palestras online, divulgando nas redes sociais para atingir todos os usuários, visando discutir o uso consciente da internet. Certo. Beleza. Docentes especializados em tecnologia, os quais devem... Foi bem objetivo. Eu achei, no princípio, quando ele falou a respeito de palestras, né, a proposta que implica em você dar palestras é muito clichêzona e não, nem sempre, ou quase nunca, surte o efeito esperado, sabe? Quase nunca surte o efeito esperado. Então, não, eu não gosto muito dessa, não sou muito adepto dessa ideia de apenas fazer palestras. Dessa forma, será possível retirar o uso adequado da internet buscando a construção do conhecimento. Pois, segundo Kant, o homem é nada além daquilo que a educação faz dele. Gente, eu vou colocar isso aqui. Certo. Aqui ficou perfeito. Dessa forma, será possível garantir o uso adequado da internet buscando a construção do conhecimento. Aqui ficou perfeito. Aqui, gente, eu vou simplesmente botar um vermelhinho infernal aqui. Um vermelho do inferno. E vou mais colocar uma observação em caixa alta. E vou colocar essa observação em letra vermelha infernal também. E vou colocar aqui. Professor. Tentativa fracassada de inserir um trecho de filósofo sem considerar a realidade específica do tema em questão. Gente, isso é muito feio. Isso é muito feio. Isso é típico. Ó, existe muito blog de redação bom. Aquela menina lá, como é o nome dela? Que é muito famosa. Ela começou devagarinho. Hoje em dia, eu acho que ela é youtuber de ciências humanas, de história e de redação. Tem até livro agora ela. É a mais famosa do Brasil. Débora Ladim. Ela é boa. Né? Eu assisto. Ela é maravilhosa. Agora ela tem um negócio que eu vi num vídeo dela que eu discordo radicalmente.
que é dizer que existem determinados trechos, determinadas falas que cabem em todo o texto. Determinadas falas de filósofos. Eu acho que ela deve, não sei se ela voltou atrás nisso. Faz muito tempo que eu vi esse vídeo. Pode ser que ela tenha voltado atrás. Mas não existe informação pronta e acabada que sirva para qualquer trecho, para qualquer texto, para qualquer tema. Porque cada tema tem que ser considerado enquanto realidade específica. O cara que falou uma coisa como essa aqui não falou. Tá tudo bem, o pensamento filosófico tem a característica de ser mais abrangente, sim, de abarcar uma quantidade, né, uma esfera humana, ou melhor, uma maior quantidade de elementos da esfera humana. Beleza, faz isso. Mas dizer que uma expressão, uma citação filosófica pode ser usada em qualquer tema, cabe em qualquer tema, é muito errado. E essa pessoa que fez esse texto poderia ter passado sem essa, porque o texto não ficou ruim. Esse texto aqui não ficou ruim. Teve aspectos, teve situações dentro do texto que prejudicaram, principalmente no segundo parágrafo. Mas essa parte final aqui ficou muito ruim, porque deu para ver claramente que a pessoa estava com a frase na cabeça e disse, quando eu terminar, seja qual for o tema, eu vou usar isso aqui. E usou. Entendeu? Então, não houve uma consideração da realidade específica do tema para poder inserir o discurso do filósofo, nesse caso especialmente. Aí, o que eu vou fazer aqui agora? Vou pegar aqui a tabela. Vocês procurem imaginar qual nota vocês dariam a esse, sem dizer. Porque aí, sem me dizer, procurem imaginar qual nota vocês dariam a esse texto. E depois vocês me dizem se ficou parecida com a nota que eu estou dando, tá? Eu vou abrir aqui a tabelinha, correções online, certo? Tutorial da correção, certo? Vou colar a tabelinha aqui. Deixa eu ver aqui. Pronto, cola na tabelinha. Vamos lá. Do ponto de vista estrutural, isso aqui é uma dissertação argumentativa. Houve essa situação em que a tese foi repetida no segundo parágrafo. E isso não é uma coisa que se faça, tá? Isso não é uma coisa que seja recomendável. Isso subverte a estrutura comum. Precisa de título? Não. Precisa de pseudônimo? Não. É um artigo, é uma dissertação argumentativa. Então, ponto. 15 pontos, desconto. E por quê, ó? Repetição da tese no segundo parágrafo. Então, subverteu a ordem natural. Você pode deixar a tese só na conclusão, você pode deixar a tese na introdução, que é o que eu recomendo, você pode deixar a tese implícita no texto, mas você sair repetindo tese não é legal. Gramática. Quais são os problemas gramaticais que apareceram? Vamos lá. Aqui eu não vou colocar nem como problema gramatical. Isso é crianção, ó, o crianção da internet. Aí, ó, aqui uma conjunção aditiva aí, aqui teve problema de regência, teve esse problema de achar que isso é pronome, mas não é, né? Teve esse problema de acentuação gráfica, teve esse problema, também acho que aqui foi um problema de digitação, não vou considerar. Teve acentuação gráfica aqui também, aí vamos lá. Sim, logo no começo, isso aqui não é para ter letra maiúscula, né? Revolução tecnológica. Beleza. Aí, faltou esse artigo, faltou essa preposição, não é pronome isso aqui, faltou a concordância. Vamos lá, vamos lá. A eles. Aqui foi esse problema também de regência e colocação pronominal, também sintaxe, na verdade, que jamais é para sintaxe. Que é, faltou essa preposição, dois probleminhas de vírgulas, mais um probleminha de vírgula. E então eu dou 10 pontos de desconto. Não dou mais, gente. Por quê? Porque 5 pontos de gramática é uma gramática que praticamente o índio que não foi completamente educado em português fazendo um texto. 5 em gramática tem que ser nesse nível, tá? Então 10 é isso aí. Tem um limite para os descontos que os professores dão
para um aluno num quesito. Se o texto parece ter sido produzido por alguém que ainda está aprendendo português, aí tudo bem, aí a gente vai para 5. Aqui não. Tá? Coesão. Aí, vamos lá. Onde é que está o problema de sintaxe coesiva e tudo mais? A gente teve o segundo parágrafo inteiro que foi muito prejudicado, muito atrapalhado. Teve as repetições insistentes no primeiro e no segundo parágrafo. Esses outros dois já foram bem melhores. Tá? E esses outros dois já foram bem melhores. Então, fica a dúvida se é um desconto que vai deixar com 15 ou se é um desconto que vai deixar com 20. Porque aí onde é que entra... Quais são as situações que entram em benefício dessa pessoa? Usou bem os articuladores. Ó. Porém, desse modo, em primeiro lugar, aqui teve esse probleminha, mas é único, separadinho. No entanto, outro sim, dessa forma, entretanto, além disso. No geral, foi melhor. No geral, foi mais para bom do que para ruim. Então, nesse aspecto aqui, eu vou dar uma... Ó, uma pontuação 15. Ah, e aqui eu coloco, gramática, eu coloco o quê? Ó, desvios diversos ao longo de todo o texto. Não teve uma preponderância aqui, não. Coesão. Aí eu posso dizer, sintaxe do segundo parágrafo. Sintaxe do segundo parágrafo. E eu posso dizer também, ó, sintaxe do segundo parágrafo, deixa eu ver. E repetições existentes. Pronto. Mantemos aqui, 15 pontos. Aí vamos para a coerência, aspecto semântico. Aí teve mais probleminha, viu? Essa ambiguidade, aí teve essa generalização, falta de interpretação. Aí teve esse, a desarticulação sintática prejudicou o parágrafo 2 como um todo, prejudicou semanticamente, tá? Ó, a gente tem essa obscuridade aqui também. As, ó, necessidades não são alcançadas, são sanadas. Aí o terceiro parágrafo já deu uma melhorada legal, mas aqui teve uma incoerência grave que eu falei, ó. Uma vez que não param para ler e interpretar fatos, não tem como. Aqui teve uma divagação logo no começo do parágrafo conclusivo e essa inserção equivocada aqui dessa frase de efeito. Aí é para menos. Aí é para menos, não é para mais não. Tá? Então, ó. Problemas semânticos ao longo do texto. Aí eu diria aqui, ó. Ler comentários laterais. Que eles estão bem, bem direcionados. E em termos de argumentação, gente, esse argumento ficou bom. Esse argumento ficou legal. Tá? Porque justamente foi no foco daquilo que é o problema do acesso à informação sem que haja uma análise crítica efetiva. Esse primeiro parágrafo não tocou muito nesse tópico, nesse aspecto. E ficou muito desarticulado. Em termos argumentativos, eu acabo sendo um pouco mais rígido. Esse argumento aqui daria a possibilidade de um 15 para o colega. Mas esse aqui daria a possibilidade de um 5. Mas como a argumentação em conjunto, eu não posso dizer assim, ah, é 15 desse e 5 desse. Não, é a argumentação em conjunto. Então, ó, dois argumentos dessa natureza não dariam 10, dariam 5. Dois argumentos dessa natureza dariam de 15 para 20. Mas esse, então, padrão 5 e esse padrão 15, o que vai ser a argumentação? 10. E aí, o que acontece? Ó, primeiro argumento não ficou suficientemente demonstrado, além de a desarticulação ter prejudicado a sua plena compreensão. Ou prejudicado a plena compreensão deste. Tá? Ok? Aí com isso, opa, com isso, a nota vai para quê? Ó? Vamos para o somatório.
15, 25, 30, 40, 50, 60. E aí, ficou parecido com o que vocês dariam? Foi a nota que eu dei. E aí, quem mais aí fez alguma projeção? Eu sou um Tatal Júnior, me respeita. Olha aí, boy. Cadeira, professor. Júlia também? Eu dei... Também. Sabe por quê, professor? Por causa também... Por causa dos muitos erros. E da falta de... Pelos que o senhor falou. E pela constante falta de argumentação que ele teve. Tipo, ele começava bem, mas meio que se quebrava. Entendi. Muito. Entendeu? Entendi. Deixa eu salvar isso aqui. Eu acabei... Vocês me disseram uma porrada de coisa aqui pelo WhatsApp ou pelo chat, mas eu acho que o aplicativo hoje está dando uma bugadinha, porque eu nem estou conseguindo deixar o chat. Agora ele está. Vocês conversaram comigo pelo chat, mas não piscou uma única vez aqui. Ó. Não piscou. Eu vou já ler aqui o que vocês me colocaram, tá? Deixa eu colocar aqui. T 2020, aulas. Colocar isso aqui como nossa aula 36. Essa é a 34, mas para efeito de organização aqui. IFRN 2020, aula 36. Análise de texto internet. Pronto. Tá salvo. Agora tá. Vamos lá, deixa eu colocar ver aqui. Júlia falou até de vírgula. Olha, de 9:02. Passou, foi preciso mais de meia hora para poder estar respondendo a galera. Se eu lesse isso, eu chorava. Se eu lesse isso, eu entrava em depressão na hora. Ah, meu Deus do céu. Não deu para que eu mudei essa merda. Certeza, meu. Nesse mundo tem tempo para existir. Pois é, cada um mais dramático que o outro. Cada hora. Vamos tentar tal, totalzinho é. Show de bola. Pois é isso aqui, ó, 60 pontinhos. Aqui eu acredito que seria a nota que essa pessoa teria. Mas veja como é que são as coisas, né? Em produção textual, em produção... Ah, meu Deus do céu, quando eu me espreguiço, meu ombro dói. Jesus Cristo, é a idade, viu? Eita, caçamba. Eu fui ao médico ontem e voltei com previsão de fisioterapia. Duas sessões de fisioterapia aqui. Ah, 10, melhor dizendo. Vamos lascado. O seguinte... A gente começou de uma forma promissora. O texto começou de forma absolutamente promissora. Quando a gente foi dando sequência, viu que tinha tanto defeitinho que não tinha como não dar desconto. E deu desconto. E aí, tirando, o principal defeito do texto, que contaminou bastante todo o resto. Eu tenho certeza que se o professor do IF corrigisse essa redação pelo critério do professor do IF, essa redação ainda teria condições de chegar ali a 70, 75, sabe? Nessa condição em que ela se encontra, pelo critério do IF, que é mais brando do que o que a gente usa, essa redação poderia chegar a 70, 75, sim, poderia. Mas, aplicando de forma mais rígida, como eu aplico para vocês aqui, 60. E olha, pode concordar. E isso tudo aqui, ó, daqui até aqui, os errinhos foram pouquinhos. Não foi tanto errinho assim, se você for observar. Vírgula, aí teve aqui, no começo da introdução, da conclusão, truísmo, beleza. Aí teve problema sintático, ó, gramática, beleza, tópico frasal. Aí todos os problemas maiores foram nesse parágrafo aqui. E o parágrafo introdutório também não foi lá essas coisas todas, né? O parágrafo introdutório também não foi lá essas coisas todas. Então, isso foi que deixou o texto com essa pontuação. Mas, seguramente, numa análise de redação do professor do IFRN, ele poderia facilmente chegar aqui a 70, 75 pontos. Tanto é que a maior nota que eu coloquei aqui foi 75. Foi o quê? A maior nota. A maior nota que eu achei, assim, se não fosse 60, né? Sim. Coloquei uma menor e a maior que eu achava, que seria 75. 75, pois é. É bem o critério aí que, que os professores poderiam usar também. Professores de IR, minha prova, por favor. É muito acreditando vocês. Pode crer. Deixa eu compartilhar aqui agora. Vou botar no WhatsApp. Deixa eu botar aqui no WhatsApp para poder compartilhar com vocês esse arquivo da galera da turma da manhã. Deixa eu ver aqui. Heitorzinho, seja bem-vindo, querido. Bom dia. Deixa eu botar aqui. Cadê? Turma da manhã. Tá aqui. Pronto.
Ah, legal, legal. E a galera tá dando os parabéns aqui no WhatsApp. Valeu, valeu. Cadê? 3 de setembro, setembro. Opa, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. Aulas. Tá aqui. Análise de teto. Eu botei análise de teto, ó. Pronto, tá fazendo serviço de marcenaria. Fechei aqui. Deixa eu. Análise de texto. Pronto. Aqui. Amanhã. Show! Tá subindo agora, tá? Tá subindo agora para vocês esse material. Enquanto isso, deixa eu só mostrar a Rapidex aqui umas fotinhas que eu fiz essa semana para vocês, para a gente terminar, para a gente fazer. Teve uma. Ah, deixa eu ver, peraí. Professor, Oi. hoje é dia dos professores, né? É, Hoje? dia dos teachers, exatamente. Aí, professor, mas hoje não é seu dia não, porque não existe dia dos deuses. Eita, van, olha aí que presença da bexiga, meu irmão. Seu o Armando, se fosse de nota, se você precisasse de nota para passar, poderia comprar passagem para a praia, porque tava passado. Ô, professor! Olha aí, poderia comprar, poderia comprar. Ó, essa aqui eu fui fazer lá no Parque da Cidade aqui na semana passada. Foi semana. Eu vi. Hoje é quarta, é? É. Quinta, hoje é quinta. Quinta. Quando é que eu Olha. vou fazer essa foto, meu Deus do céu? Foi na semana Outubro, mas. passada, é. Foi semana passada, porque na semana Ah. foi menor essa semana, a gente começou na terça, né? Foi. Essa aqui, a boizada andando de bike lá no. Tá Professor, fechado, né? Não tá podendo ter acesso a essa área aqui. Diga aí. Eu acredito que eu nunca fui aí. Porra, pois Moro tem na. que ir, viu? Tem que ir, é muito Nunca. legal aqui, muito legal. Nunca. Foi. Tem essas trilhas, ela se divide nesse ponto aqui, ó. Nesse ponto aqui, nessa. O estacionamento é aqui embaixo, aí tem uma subidinha bacana. Aqui tem uma subidinha de escadaria para poder chegar até essa parte aqui que tem eventos e tudo mais. Tem uma biblioteca aqui em cima, né? Um elevador leva até lá. Aí aqui na parte do hall de baixo é muito bonito. Muito. Essa parte branquinha é uma passarela bem linda que leva até lá em cima. Isso aqui foi construído pelo Oscar Niemeyer, né? Foi desenhado pelo Oscar Niemeyer. Aí, e isso pode chegar por aqui também, ó, de bike. Só que estava fechado. Aí, nesse ponto, quando você vem daqui, as trilhas se separam. Uma parte vem para cá e outra parte vem para cá. Uma parte sobe, desce reto e outra parte sobe. Aí eu subi um pouco para tirar. Ó, vem. Aqui é por onde o pessoal costuma voltar de Cidade Nova. O parque começa aqui e vai até Cidade Nova. Aí depois, ó, isso aqui é o mesmo trecho, voltando e tal. Subi um pouco mais. Eu estava já pertinho de terminar o dia, né? Então eu fiz essas fotos quando já estava, ó, pôr do sol, né? Já tava, não teve pôr, o sol já estava atrás dessa nuvem, eu não consegui pegar legal. Mas aí eu fui fazer isso aqui. É muito legal. Vale a pena dar uma conferida lá, vale a pena dar uma passada. Eita, já estava cheio de estrelinha, né? Já estava, né? É, não, dá mais, dá mais, dá mais. Pegando um ida e volta, dá mais que isso aí, viu, Heitor? Dá uns quilômetrozinhos, se não me engano, dá uns 4 km no geral. Ida e volta. Menino. É muito, muito, muito legal. E outra, tem um negócio que você pode alugar bicicleta lá, né? Tem as Eu ia bikes que você filmar. aluga. É muito É pau. mesmo? É. Você dá um rolezinho lá, bem, bem show de bola. Espero que não Beleza, seja meus caro. queridos? Olha, estamos terminando aqui, 9h44. Vamos deixar para aquela meia hora para outra ocasião, para a gente ampliar resgatar o tempo de meia hora da aula passada. Beleza? A gente se vê na próxima quinta-feira. Hoje à noite não tem aquela aula da noite, tá? Só na próxima quinta. Próxima quinta, Beleza. hoje não tem, não. Show de bola? Tempo, não tá doido para subir. Ah, tava querendo subir, é? Ah. Redação do preconceito racial. Já mandou? Tá, se tiver no e-mail, tá para ser corrigido ainda, viu, Heitor? Se tiver lá no e-mail, ainda tá na fila ainda. Ah, é, preconceito racial faz tempo, né? Você mandou faz tempo essa redação? Eu acho que você tinha falado comigo outro dia também. Foi, né? Eu vou dar um confere e a gente se conversa lá pelo WhatsApp ou pelo Instagram. Tá? Vou dar outro confere. Você tinha mandado para mim.
Eu acredito, não sei se eu confirmei lá no e-mail, mas vou dar uma conferida. Gente, beijão, fiquem bem, viu? Armando, Heitor, Ítalo, Júlia, Maria Eduarda, Micael e Lucas. Beijão para vocês. Bom fim de semana.